Uou! Se inscreva no canal! E deixe seu gostei! E siga a gente no Instagram! Ai, eu não acredito! Até que fim eu vou abrir minha nova LOL! Eu tô tão ansiosa! Qual LOL será que vai vir? Franzinha. Tô tentando abrir essa LOL. Ah, então, ainda bem que o seu irmão chegou, porque eu sou conhecido como o Izinho, o abridor de LOLs. Aham, sei. Deixa comigo, você vai ver. Ó, abri. Como você conseguiu? Era só tirar a tampa. Que isso? Não sei. Franzinha! Já consegui mesmo abrir, viu como eu sou o Izinho? O abridor de LOLs! Opa! Nossa. Uou, Izinho, aqui também tem uma portinha! Olha! Qual LOL será que é? Ai, eu tô muito ansioso! Ai, você quer? É o que abre, meu. Tá, então eu abro os pacotinhos. Tá. Segura aí, Izinho. Vamos abrir. Tan, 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 tan! Ai, que susto! Olha só esse cabelo, Izinho! Pera, ui! Olha isso! Que bonitinha! Ela é uma LOL sereia! Franzinha, olha só, na parte da barriguinha dela tem tipo uma concha de sereia! Agora vamos abrir todos os pacotinhos! Você não sabe o que eu descobri. O quê? Agora eu consigo virar sereia só usando essa estrela. Sem se molhar? Sem se molhar, nem precisa de água. E pra botar as pernas também dá pra usar a estrela? Aham. Uou, que incrível! Nossa! Nossa, Luizinho, cuidado! Ai, aqui eu sempre tropeço, né? Esse chão aqui, ó, tem alguma coisa de errado nele. Ô, Franzinha. O quê? Sabe o que eu tava pensando? O quê, Izinho? Você gosta de cantar quando se transforma em sereia, né? Isso, eu adoro cantar. Você sabe o que eu aprendi a fazer? O quê? Tocar flauta. Uau, que legal, Izinho. Eu vou lá buscar a flauta e já venho, tá bom? Tá bom. Agora tá na hora de me transformar. Sem se molhar, lógico. Baby Shark, o que você tá fazendo aqui? Você não sabe, Franzinha. Eu tava lá passeando no mar com meu pai e eu perdi ele. Ah, entendi. Mas e agora? Agora você vai ter que cuidar de mim, né? Porque eu só sou um bebezinho, por favor, cuida de mim. Mas por que eu? Porque você é uma sereia. Só você consegue ir no fundo do mar, que nem eu. Tá bom.
Então, tá bom, eu vou ajudar você a achar o seu pai, tá? Mas depois disso, eu vou voltar pra casa. Então, vamos lá. Eu vou mostrar pra você o poder da minha estrela mágica. Me dá a mão. Voltei, Franzinha. Franzinha? Cadê ela? Você tá invisível, né? Cadê você? Ai, a Franzinha sumiu. Isso? Que incrível, Franzinha! A gente conseguiu vir pro fundo do mar sem entrar na piscina! Sim! Esse é o poder da minha estrela mágica! Agora, vamos começar a procurar o seu pai! Você não tá invisível? Não, né? Senão você tinha me respondido. Eu perdi minha irmã. Ai, essa não. Será que ela usou aquela estrela do mar e virou água? Franzinha, você virou água. Luizinho! Você virou água mesmo. Luizinho, eu tô aqui em cima. No céu? Ah, Luizinho, aqui, ó. Ah, você voltou. O que você tá fazendo aí? Eu tava tentando te achar, você sumiu. Ai, Luizinho, é uma longa história. Eu ajudei a Baby Shark a achar o pai dela. Ai, olha, é muito grande a história, Luizinho. Tá, mas ainda bem que você tá aqui. Você me deu um susto, sabia? Então agora vamos brincar? Franzinha, essa estrela é muito boa. Ela é mágica, né, Luizinho? Nem precisa se secar. Nada. Vou lá brincar. Eu vou tocando flauta. Oh, eu quero escutar música. Cadê o Luizinho? Calma, Face. O Luizinho já está vindo. Cheguei! Vai, Luizinho, toca a flauta pro Alface! Tá bom, eu vou tocar. Ô, Luizinho, toca logo a flauta! Ah, tá bom, é que eu tava me preparando, sabe? Porque eu sou um grande flautista! É! Vamos lá,